homem, o Saulo de Tarsis, perseguia o povo de Deus. Para os cristãos era um embaraço. Participou na morte de Estevão, atirando pedra à força do braço. Certa vez encontrou Jesus no caminho de Damasco. Ô Saulo, Saulo, por que é que me persegue? Abandone o pecado e vai pregar meu evangelho. Saulo, oh Saulo, quem és tu, Senhor? Quem és tu? Eu sou Jesus Nazareno, aquele que tu persegue. O que farei, Senhor? O que farei? Vá à rua chamada direita e lá falarás com meu servo Ananias. Jesus apareceu a Ananias em uma visão. Mostrou-lhe Saulo de Tarsis, o perseguidor dos cristãos. Este varão escolhi, vou usá-lo em minhas mãos. Seu nome é Apóstolo Paulo, o pregador das nações. Ô Saulo, Saulo, por quê? Me persegues, abandone o pecado e vai pregar meu
Cristo não tivesse, meu lado, certamente eu não tinha felicidade e não ia morar no céu de luz e não ia viver com Jesus. Que prazer, que amor é viver no Senhor, buscando plenitude, porque Cristo, Rei de tudo, já nos deu. Que prazer se Cristo não tivesse, meu lado. Certamente eu não tinha felicidade. Agora, o que seria de ti?
não sabe qual será a hora. Se prepare pra poder subir. Ele nos preparou um lugar feliz lá no céu de anis. Vamos morar na glória com Jesus Cristo no lindo país. Aguardando a grande hora, com Jesus Cristo sei que vou subir. Ele nos preparou um lugar feliz lá no céu de anis. Vamos morar na glória com Jesus Cristo no lindo país. Arquitetos reconstruíram os seus lindos arranha-céus. Nem o Rio, nem tampouco Nova York, nem Paris, nem outra cidade igual é comparável com Jerusalém. Jerusalém, Jerusalém celestial. Esta cidade que acabamos de foi construída no céu pelas mãos de Jeová. As ruas são de ouro e as calçadas de cristal. E os muros são de jaspe. Jerusalém celestial. No campo, na cidade, vamos ouvir o som da trombeta soar. É Jesus Cristo com a multidão de anjos preparado para seu povo levar. Jerusalém, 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 bem de perto eu irei te contemplar. Verei a face do meio Nazareno, eu vitória vou cantar. Esta cidade que acabamos de falar foi construída nos céus pelas mãos de Jeová. As ruas são de ouro e as calçadas de cristal. São de jaspe, Jerusalém celestial. Thank you.
meu Senhor. É muito grande a multidão, não sabemos quem te tocou. É muito grande a multidão, não sabemos. Precisava de saúde. Tocou em meus vestidos, pós de mim saiu virtude. Foi eu quem te toquei, Senhor. Foi eu quem te toquei, Senhor. Muitos anos eu sofri, mas agora tu me curou. Muitos anos eu sofri, mas agora tu me curou. Jesus Cristo é onde hoje, amanhã e eternamente. Curou na Galileia, ainda cura muita gente. Precisa tocar no Senhor. Precisa tocar no Senhor. Ele cura enfermidades e perdoa o pecador. Ele cura enfermidades e perdoa o cidade morava
ou brincando zagueiro. Queria ver Jesus Cristo, a multidão impedia. Ele subiu na figueira pra ver Jesus que passava na rua. Desce, Zaqueu, desce depressa, ó Mestre Jesus, assim ordenou. Desce, Zaqueu, da figueira brava, hoje eu vou pousar em sua casa. Desceu depressa, Jesus Cristo recebeu, levou para sua casa, o meio filho de Deus. Se alguém eu desplaudei, devolvo quadruplicado, recebeu a salvação de Deus, o perdão para os seus pecados. Desce, Zaqueu, desce depressa, ó Mestre Jesus, assim ordenou. Desce, Zaqueu, da figueira brava, hoje eu vou pousar em sua casa.
esperei com paciência no Senhor. Agora sei quanto meu Jesus é bom. Tirou-me de um lago horrível, de um charco de lodo. Pôs meus pés sobre uma rocha, em minhas mãos segurou. Um novo cântico ele pôs em minha boca, me salvou. Hoje sou feliz, então.